E aí, galera do YouTube, aqui que eu vos falo logo. Aqui é a Pamis. Do Casal na Mente. Olha aqui o Biondo de novo, Pamis. A galera gostou bastante, apoiou a série, deu bastante like. Então, muito obrigado a vocês que estavam participando aí da série, comentando, dando dicas, né? Assim como o Felipe Alves, que comentou aqui pra gente, pra Pamis, na verdade, deu uma dica pra Pamis usar os braceletes ao invés do cajado, porque o cajado é de fogo, o bracelete é de água, e porque a água podia curar. Né? E solar os bosses, etc, etc. Pois é. Só que tem um problema. Infelizmente, eu os vendi. A gente pensou que era só anel e a gente não viu vantagem comparado com o que tinha. A gente vendeu pra comprar as garrafinhas. Eu creio que com o tempo a gente vai ganhando, né? Isso, então agora foi tarde demais. Obrigado pela dica, mas é um pouco tarde. Valeu. Agora a gente já sabe. Isso. E também ele falou pra gente não comprar as armaduras. Bom, gente, não comprou. Não porque compramos. Ele fala que dá pra craftar. Até, inclusive, vou olhar aqui. O que precisa pra craftar minha primeira armadura? Precisa Você já de... evoluiu, né? Precisa não? De não, Line não evoluiu arm. Ainda, né? É, não, ainda não. É. Line Warm. E Line Warm eu faço com Plant Fiber. É bem de boa fazer. Uma só? Quanto? Eu não vi ali. O chatzinho tá na frente. 20? 20? Não. Não, essa bateria aqui. Bater. Não sei do que tô olhando. Chest Armor. Ah, é que pra ti é diferente. Ah, entendi. Clica na armadurinha ali. É 20, é isso mesmo. Vai precisar de 20. É 20? 20, 20 plant, sei lá o quê. É. E cada... Nossa, meio que merda esse connected ali. Fica na frente. Tá, mas eu vou fazer alguns aqui. Eu posso fazer? Não, não posso, porque eu não tenho nada de plant fiber. Como que eu faço pra conseguir plant fiber? Não sei. Não sei também. A gente já conseguiu alguma? Não, né? Não, não, não consegui. Então, vamos fazer lá, né? O que a gente quer nesse castelo, que é ligar a tocha e entrar aqui no castelo. Bora. Na escuridão da noite ainda. Meu Deus do céu. Só pra ser mais tenso. Posso pegar o que aqui? Não tem nada aí. A gente eu matou achei que a primeira defesa desse castelo no último episódio, que inclusive, se você não viu, tem no I, no canto direito superior. Sim, está aí. E aqui a gente vai tentar enfrentar os bosses. Deixa eu tirar lá na frente, assim, aleatório. Oba, tá vindo, hein? Tá vindo, prepara. Tá vindo o quê? Tá. Tô vendo o nomezinho ali. Tô vendo nome nenhum. Oba! Agora tá vindo! Bebe poção, bebe poção, bebe poção, bebe poção. Vem cá, desgraçado. Tira, tira, carrega, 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 tira, bebe poção. Morri. Ai, morri. Morri não. Não! Quase, no último momento. Morreu também? Aham. Pamis, então vamos fazer o seguinte. Vamos na cidade, quando a gente chegar lá, a gente volta. Sim. Narnus City, Pamis. Chegamos, finalmente. Chegamos. Então a primeira coisa que a gente tem que fazer é procurar uma pousada pra amanhecer o dia. Sim. Que... Ai, ai, oi, tá me bichinho tá atrás de mim. A bruxa veio me atacar. Puta. Ah, me matou. Sério? Sério. Você tá na cidade, meu Deus. Pois é, mas que tinha, matar, tinha uma bruxa que morava ali também. Você foi lá perturbar ela, não gostou. Ela não gostou muito, não. Não. INN é pra... Aí, aí INN, tem um bem aí. Achei, achei. Muito bem. Tinha um bicho atrás de mim, tomara que ele não esteja aqui. Aí dentro da INN tem alguém... Aí, amanheceu. É, maravilha. Magicamente, very good. Adoro isso. E agora de manhã é bem mais fácil. Nossa, bem melhor. Pamis, como eu falei, toda... Não, mentira, não falei em vídeo. Então nem vou falar pra todo mundo. Em cada cidade tem o seu próprio item de pet pra ser comprado. Toda cidade é um item de pet diferente. Sim. Tá? Então vamos ver qual que é o dessa cidade. Que é eu no... Eu estou indo por aqui. É cadê? Pra cá, né, eu acho. É, naquele... É um símbolo de uma... De um potinho, sabe? Ali, achei. Sei. Tá pra aí. Tá pra cá, né? Aham, nessa direção mesmo. Aí. Tem uma espada ali. Não, mas nessa direção, passou errado. É aqui, reto ó. Aqui? Você, se você apertar M101, teu mapa vai aparecer. Ah, tá lá. Poçãozinha. Muito bem. Aqui é a poçãozinha. Então vamos ver. Essa cidade, eu acho que é a que a gente olhou a última vez. Então vai ter o... A candy pra comprar. É, a candy e a cenoura. Ah, os dois você tem. Ah, não, peraí. Daí é pra vender. Não, ele os só dois... vende a candy. Ah, isso. Tá. A candy. A candy, Pam, se tu quiser comprar, pode comprar. Bem baratinha. Dois Cooper. Okay. E... Deixa eu comprar uns frasquinhos aqui de vidro. Eu tenho 21. Ah, tá bom. Tá bom, tá ótimo. Vou vender esse Rogue aqui pra ele. Beleza. A candy é bem baratinho e ela faz você... Poder ter um gato preto de estimação. Poxa. E entendi. Eu acho que no Pet District, sabe aquela hora que aparece Pet District? Uhum. A gente acha um gato preto. Tomara. Se a gente achar o Pet District aqui. Narnus City. Tô vendendo minhas coisinhas. Na verdade, eu tinha que vender também.
Deixa eu ver quantos frasquinhos. Vou comprar bastante aí. Ah, eu comprei até ficar vermelho, porque tem um limite que você pode carregar, comprei tudo. Tem? Aham. Uhum. Olha, eu tô com 34 frascos aqui. Vamos ver quanto que eu tenho aqui, frascos. Eu tenho 50. Nossa. Desumilde, né? Pois é. Que desumilde. Nossa, fiquei até triste agora. Não fique triste, meu amor. Não, não. Tá, se você achar o Pet District, amor, em algum lugar, me fala. Enquanto isso, eu vou entrar, me jogar aqui no poço. E vou craftar, né? Poção com água. Potion com água. Aqui, Pet District. Achei um gato preto. Achei um gato preto. Achou. Achei um gato preto. Muito bom. Muito bem. Tá aqui o gato preto. Parabéns. Então, eu nunca fiz isso, então eu não sei como que faz. Eu acho que é só... Ah, eu bebi a poção. Ai, que burro. Ai, que burro. Bebi uma poção aqui mesmo. É só entrar no poço pra fazer a poção? Ou não? Ah, aqui, ó, Pamis. Eu uso, ó. E aí o gatinho fica com o coraçãozinho, ó. E pronto, Pamis. Você tá meio um gato. Nossa, eu tenho um gatinho agora. E agora? Como que eu monto nele? Sacanagem. Uma outra dica de um outro inscrito nosso, o Myron, na verdade, ele falou que o control do teclado é pra escalar, só que eu sei que tem que ter uma habilidade antes pra escalar, que é essa habilidade aqui, ó. Certo? Sim. E ele falou também que o clique do mouse, ele dá uma cambalhota, assim, ó. E ele falou que se a gente cair com a cambalhota pressionada, a gente toma menos dano. Ok. Tá, e o F1 é pra exibir todos os comandos. Aqui, muito bom. Oh, parabéns. E aqui, como que eu monto nos carinhas? Climb, jump, usabilidade, use item, tab, digital, pick up, internal, light, special item, call pet. T pra chamar o pet. Você tem um pet, parabéns. Muito obrigado, muito bem, obrigado, Pamis. Vamos ver se a gente acha um gato preto aqui pra ti também. Ó, um gato preto, Pamis. Achou. Muito bom, só que eu não tenho outra Kenda, então você vai ter aqui. É, você tá, poxa. Eu posso matar ele. Que sacanagem, não é, você que seria, pode matar, não é mesmo? Vou ficar olhando pra ele aqui. Fique. Enquanto a Pam chega. Tem um gato aqui, ó. Mas não é preto. É, tem que ser preto, senão não adianta. Não. Ah, quer tentar usar nesse gato aí? Será? Tenta, pega a bala e segura nela. Só clicar com o botão direito na bala. Aqui? Isso, e vê se o gato chega pra ti. Não, né? Não, tem que ser no preto. Ah, nojento. Tudo bem, chega aí. Eu vou com a bala na mão aqui, ó. Bala, quem quer bala? Bala, bala. Bala, olha o jeito que eu vou com a bala. Gato. Muito bem, Pamis. A Pamis já está aqui, então... Aqui, ó. Ali, vou abaixar o gato. Ali, não, não, meu. Ali, não, tá ali na frente, ali. Só esperar. É. Só espera, espera, espera. Espera o coração ficar grandão. E... Deu? Você já comeu tudo? Ele fugiu. Fala, vai atrás dele. Volta aqui, miserável. Ele fugiu, não deu certo. Ah! Pode dar errado, gente. Pamis, corre lá comprar outra bala. Meu Deus, ele vai fugir. Não, eu vou ficar de olho no gato. Vou ficar de olho no gato. Corre de lá. Onde que é? Eu já aperta esqueci. M, dá zoom no mapa e olha. Mas aparece ali, ó, o gato em cima. Aparece o gato embaixo ali. Aparece pra ti? Parece. Agora que eu reparei nisso. Será que não é o meu pet? Não, será? Ah, deve ser, senão eu teria 4 ali, ó, né? A letra T... Não, não. A letra T chama pet. Aperta a letra T. Ah, é muito fácil, você clica no i, clica nos pets. Não, clica aqui, ó, no i e vê ali. Ah, tu tem um pet sim, ali embaixo, ali, ó. Aqui? É, isso é o pet. Ah, ali, ali, ó. É, conseguimos isso ali. Você saiu correndo desesperado, achei que você tinha me deixado. Nossa, cara, que loucura. Nossa, pensei que você tinha me deixado no encate. Eu tenho um pet, gente. Vamos então pra missão lá, pra masmorra, pra evoluir nossos gatos. Bora. Já a treta comendo lá dentro, nos esperando. Tá dando treta já. Os caras batendo escudo pra nos encontrar. Aqui, de graça. Aqui, ó. Vai ser agora. Com esse morcego aqui, ó, que resolveu tretar comigo. Bate. Bate nele. Obrigado, Bate, pelo XP que você vai me dar. E eu upei, upei. Aê, upei. Parabéns. E com o up, olha que legal, que bacana, que lindo. Você bota um ponto. Eu vou poder escalar. Um ponto pra escalada. Sim.
E eu vou botar um ponto nesse de pet pra poder cavalgar depois. Enable pet ride for fast travel. E esse aqui... Opa. Becomes strong. Ó, meu pet se torna mais forte. Beleza, botei um ponto em cada um aqui pra poder liberar aqui. Você tem 2 pontos liberado? É, sempre que passa um level tu ganha 2 pontos. Sim. Ou não é sempre, pelo menos nesse aqui. Vixe. Tá muito bom. Bem, agora meu pet tá um pouco mais forte e eu posso escalar. Vamos ver aqui, ó, control. A dica do Myron, ó. Olha, vamos, olha que eu. Ó, caí. Caiu. É, tem estamina aqui, ó. Ah, sim. Very good. Tá aí, cadê a porta desse castelo? Tá aqui, ó, tá a entrada aqui, eu tô esperando você do lado. Então, bora tretar os caras ali. Chama dentro. Aí. Primeiro level de defesa, você será eliminado agora. Nossa, gente. Olha a treta. Não vai muito pra trás, hein? Tem mais a abelhinha ali, ó. Tá bom. Ai, caí. Bebe. Ai, filho da mãe, tá tomando poção. Tá tomando na cara. Ah. Morreu. Aê, delícia. Pô. Delícia. Acabou esse? Foi o primeiro live de defesa? Tem mais uns ali. Oh, tem mais uma porta. Também. Tem. Tem 2 na porta ali, ó. Bora. Deixa eu só atacar eles aí, ó. Vai, chama. Ah, tá ali escondido nas trevas. Tá. Oh, meu Deus, tá bom, tá com um bumerangue. Não vai, gato, fica aqui, é isso mesmo. Caiu no chão. Aê, bebe poção. Meu Deus. Ele chegou a cair no chão. Ai, trouxa, caiu no chão. Tô atacando ele. Morreu. Boa, só falta um. Chama ele pra cá, vem pra cá, vem pro cantinho. Ah, ele desviou do meu ataque supremo, mano. Vem cá. Ele tá tomando poção. Meu Deus. Ai, ele vai me matar. Não vai, eu matei ele. Me matou. Eu matei ele na última hora. Nossa, cara, ele me matou. Você que tava ali em cima dele? É, na real ele tava atacando bumerangue em mim, tu tava atacando nele, mas ele queria só eu. Pois é. Ele me queria. Só você. Vou tomar uma poção enquanto. Pô, Miss, tá vendo que tem um símbolo de água embaixo do cat ali, tá vendo? Então, ele sente sede? Pelo visto, será que de vez em quando a gente tem que jogar ele dentro do rio? Dá uma afogada nele? É, porque não tem garrafa de água. Acho que tem que dar um mergulhinho de vez em quando. Deve ser. Oi, tudo bem, gente? Pode vir, galera. Então pode chamar aí. Quantas poções você tem? Eu tenho 6. Beleza. Tá de boas ainda. Ó, chamei. Vem, galera. Vem pra cá. Vem pra cá. Ai. Vem. Toma, caiu. Não caiu? Fugi. Ah, vai morrer. Fugi. Vem. Atira. Vai, Pets. Ai, tá quase morrendo. Da porrada, morreu. Aê. Ai, tá ali. Ai, mago. Ai, morri. Morreu mesmo? Ai, morri. Desgraçado, matou meu gato, matou todo mundo. Ai, cara, bebe poção. Vai matar, você tá atacando aí já? Morri. Morreu? Morri. Você não tinha morrido já? Não, eu fugi, olha, tem um coelho aqui, hein? Tem um coelho? Tem. Agora quer podemos trocar? Escolher qual que prefere, um coelho ou um gato? Eu prefiro o gato. Mas, como tá aí de graça, né? Vamos dominar o... Você ganha uma experiência? Ele. Olha, tá comendo. Você não pode ter 2, não? Pode ter quantos quiser. Né? Aê, Bunny é meu. Tá bom, Bunny meu. Aí, ó, Bunny. Você tá na entrada aí já? Sim. Eu tenho Bunny. Cara, olha a cara desse coelho. É, assustador, né? Muito assustador. Ela deu sorte de pegar um level 2 já. Eu acho que ele pega o pet mesmo teu level, entendeu? Porque eu também tô level 2. Ah, faz sentido. Ah, inclusive eu também tô e eu nem percebi. Eu subi de nível e não percebi. Depois eu boto ponto. Vem pra cá. Tô atacando. Sai daí, eu quero atacar ele aqui. Tá, eu tô matando. Matei. Oh, sacanagem. Não posso ir lá pra cima dele. Tá bom. Tá, e aí, peguei as coisinhas que ele dropou aqui, bem tosca. Ah, chama os outros aí. Ai, tá vindo. Ah, agora você vem, hein? É, foge, lobo. Toma na cara. Ai, não toma poção não, desgraçado. Caiu, morreu. Pronto. Morreu, só tem mais um. Ai, bumerangue. Sai daí, vem pro canto aqui que ele vai vir pra cá. Aí, me escondi. Ai, tu vai bebendo poção, Bumis?
Ai, foi ai, cara, olha a vida dele. Ah, mas ele vai cair. Tá, caiu de novo, caiu de novo. Mata ele, mata ele. Vai. Tô atacando com tudo que eu tenho. Ai, morreu. Tá bom. Pega as coisas aí. Peguei coisa pra vender só. Beleza. Onde é que bota o... O quê? Ponto na habilidade. Ah, tu passou de level? Sim, eu falei, você não... Desculpa, eu tava emocionado. X. X, tá. Apertei tudo menos o X. E agora você pode escolher aqui. O de baixo você nada, o, esse aqui você escala. O primeiro é o quê? O primeiro fogo. É o... O meu é um chute. O teu ali, fogo. Ele é uma explosão de fogo. Você pode trocar o teu elemento lá em cima. Fogo e água, tá vendo lá em cima? Primeiros quadradinhos lá. Os dois primeiros grandes. Ah, tá. Entendeu? Aqui, aqui. Isso. Ah. Você pode trocar as tuas habilidades. Mas, e daí ali você vai aperfeiçoando o teu fogo ou habilidade de água. Entendi. Basicamente você vai dando mais forte, é isso aí. Água é melhor então, como ele diz? É, o Felipe Alves ele disse que é melhor a água, porque cura as pessoas e dá dano e sola os bosses. E agora? Ó, o que tá escrito aí, você pode conjurar a magia de água para se curar ou curar um aliado selecionado. E o de fogo dá dano. Mas você que escolhe, pô. É a tua habilidade, assim. Você prefere foguinho? Pode pegar foguinho. Dá dano, tá dando certo? É, eu gosto de foguinho. Isso aqui é do pet, né? É, isso aí é do pet charm, porque o pet dá mais dano. E eu acho que você precisa disso pra poder cavalgar no pet. Então eu botei o de escalar e o do pet. Essa foi a minha escolha. Você botou do pet? Botei, ah, sim. Porque eu quero cavalgar logo. Vou botar do pet, hein. Isso aqui é pra... Pra nadar, mas não... É, pra nadar não faz precisa muito sentido, né? Eu vou botar no foguinho. Então bota, pra dar mais dano aí. Pronto, fechou. Pronto. Vou chamar o próximo, hein? Pode chamar. Próximo! Vem pra baixo. Quando ele vir, tu vem pra baixo. Tá, tá vindo, foge. Gato, sai daí, gato. Vem pra cá. Deu ruim. Tô atacando. Nossa, tá sendo tretoso. Ah, tomei poção. Matou meu gato, não. Nossa, tá vindo tudo agora. Tá. Tá vindo a cambada toda aqui. Toma. Ah, ele vai morrer. Ah, morri. Bebi poção. Tinha outro atrás de mim, querendo me matar. Eu não Nossa, vi. O grandão bebendo poção, aí é sacanagem. Meu coelho, matou meu coelho. Ah, meu gato morreu já. Nossa, não voltou mais meu desmaiou, gato. Desmaiou. Meu gato volta. Vou matar o lobão. Meu Deus, meu gato voltou. Matei. Matou? Matei. Nossa, deu um de XP? Sério? Ah, palhaçada. Daquele tamanho ali. Que vantagem. Tá bom, né? Mas vale matar o... Qual que a gente ganhou bastante XP? Abelha vermelha. Abelha, mas vale matar a abelha. Beleza. Posso chamar o próximo? Chama. Dois, né? Chamei. Vem, galera. Volta. Vem, galera. Não, coelho. Seu coelho não é obediente. É só apertar o T que ele volta. Seu coelho não é obediente. Mas tu não é obediente. Tu não voltou? O meu gato que é? Não, tu que não tá voltando, você pessoa. Mas você não voltava também? Eu tava lá atrás, eu tava mó te esperando. As outras coisas eu falava, você não voltava. Mas agora aí, eu tô... Pronto, morri também. A vingança. Beleza, vamos só esperar, vamos ser um pouco mais rápido, porque senão vai dar respawn ali e a gente tá fudido. Ó, fica aí esperando, eu vou trazer eles. É, então vem. Acender a luz. Beleza, aqui. Tô vindo. Vou ficar aqui no beco aqui, ó. Quando o teu pet vai atacar, é só tu apertar o T que ele volta, teoricamente. É, ele tá voltando. Tá vindo. Olha, tá ali. Ai. Vem pra cá. Ó, o teu pet foi lá, ó. T, mas eu aperto o T, ele volta, ó. Ele só atodou, ele atodou aqui, pet, não lá. Ai, morri. Nossa, ele é muito forte. Morreu, matei. Pô, não ganhei XP nenhum, olha que bosta. Sério, mas tu matou um? Matei, mas morri. Vamos ver esse andar aqui. Ó, tá mais uma sala limpa, vamos. Tá. Nessa escrivaninha tem nada aqui, não? Não. Uma bomba? Quer uma bomba pra ti? Não, faço muita questão, não. Peguei. Essa bomba não faz tanto efeito. Tem nada especial tem, aqui. O lugar deve ser o grandão. Ah! Nossa, cheio de gente. Ai, foge, lobo. Nossa, quanta gente. Ai, derrubasse tudo, vamos. Atira aí. Um morreu. Eu só derrubo. Outro morreu, dois morreram. Bebe poção. Ai, foge, eu dou um mortal pra trás. Você morreu. Poxa. Eu vou matar ele. Mata. Tomara que eu consiga matar. Ai, ele tomou poção, desgraçado. Ai, caiu, trouxa.
Trouxa. Não! Morre, morre. Ai, matei ele antes. Boa, Bames. Menos um aí, ó. Mas chegou a morrer? Não, não cheguei a morrer. Tomei poção antes. Vem pra trás, hein. É, morreu agora. Chama cara... e sai correndo. Chama e sai correndo. Pulando. Dá um mortal. Beleza. Vem, gato, pra cá, não. T, é só apertar T. Aperta apertei, T, apertei. Ai. Vem, vem, vem. Meu Deus do céu, aqui, é muita, aqui. Muita informação. Ai, vai morrer, vai morrer. Esse vai, esse vai, esse vai, esse vai, esse vai, esse vai. Ai, morri de novo. Eu morri também. Nossa, ele tem muito forte. É, esse esmago ali, ó. É o ataque carregado deles. Nossa, esses maguinhos são muito fortes. Estou aqui. Meu Deus, Rings é muita coisa. Teka. Teka. Moana, Teka. Ah, verdade. Você lembra Teka. O bichão lá? Bichão que não era bichão, porque, né? Sim. É. Só perceberão quem vê. Calma. Vai, chama. Aí, vem. Chamei só os maguinhos que consegui chamar. Vem, mago. Fica aqui. Isso, gasta especial. Taca, pode tacar aí no nada. Ah, trouxa. Isso, nossa isso, senhora, isso. Ele me... Morreu um. Nossa senhora. Vai morrer. Morreu dois. Beleza, Pamis. Agora temos forte chance. Pega nossa, tudo aí. Nossa, o que é? É um bracelete ali? Era de mago. Eu peguei. Droga, deixa eu ver aqui. Você pegou. É, eu vou dropar tudo de mago que eu tenho aqui pra ti, tá? É um bumerangue. Você... Você é range... Ah, pra você esse aqui é o bumerangue. Então dropa aí, eu vou dropar as coisas legal. De mago que eu tenho aqui. Tá. Que no caso é isso. Isso aqui é o bracelete, vou botar então, já isso. Que, né? Mas eu sou do fogo, agora será que não vale a pena? Não sei, bracelete é de que elemento? Tem elemento aí? Não, mas é então, então é qualquer que... coisa. Vamos botar então, pra ver. Ó, Pamis, eu dropei ali as armadurinhas da frente e vou pegar esse bumerangue. Isso, pegue. E vou comparar o bumerangue com o meu... É 8.8, um pouquinho mais forte. Então, beleza. Agora eu sou um cara do bumerangue. Esse cabinho eu acho melhor ainda do que o bracelete. Tu acha? É que o bracelete é mais rápido, né? É. Equipa, crítica 1.1. Mas equipa só pra ver. Só pra testar, só. Vamos ver. Ah, mas olha, Pamis, o bracelete pode equipar dois, ó. Então soma. Sim, é, mas aí eu tô com um só, no caso. Não, então... tu tem o left ring ali, não tem? Não. Isso aqui é o... Então, você que escolhe. É um anel, né? Você que escolhe, meu amor. E tem umas armaduras de mago aqui, ó. Pega aqui antes que suma. Tem ainda. Aí, ó. Dropei pra ti duas coisas de mago. Ah, muito bom. Tem uma bota aí também. Meu Deus, tudo isso. Isso aqui. Tô bonita aí. Ô, bonita. Agora ficou. Opa, agora, ó. Tô respeito, hein. Com esse anel aí de dourado. Bracelete, hein. Tá super cigana. Vamos parece uma lá. Cigana. Tá. Beleza, calma. Opa, ainda bem que ele é cego. Chamei. Eita, pô, recua. Vem, gato. Tá vindo. Nossa, já deixa no chão, já. Fui eu que fiz isso? Foi eu. Mas é muito... Se tivesse dois, eu acho que sim. Nossa senhora, morri. Foi tu que fez isso, acho. Matei. Não foi eu, não. Não sei se foi eu ou não foi. Eu tô testando bumerangue. Tô testando bracelete e você é bumerangue. E ninguém sabe o que fez. Exato. Eu gostei do bumerangue por enquanto. É. Vou te esperar aqui. Meu gato perdeu todo o level. O que que aconteceu? Tá zero. Ué? Puta. O meu também perdeu. Mas por que isso? Será que é porque ele morreu? Ele morreu várias vezes. O que será? Será que se morre 5 vezes assim ele perde? Tá, Pamis, essa sala aqui só tem mais um carinha. É, tô indo aí. Vou chamar. Chama, tô aqui logo atrás aqui. Espera ele vir. É, tu que derruba. Oh, então é legal pra caramba isso aqui. Sim. Eu derrubo e tu avacalha. No bom sentido. Opa, morreu. É bom. Muito bom, eu gosto desse cajado. Ah, tem dois ali? Ah, tem um ali. Volta. Recuar. Opa, dropou uma cenoura. Recua. Ele dropou uma cenoura. Alguma coisa. Matei ali alguma coisa que dropou uma cenoura. Vem pra cá. Nossa, caiu no chão. Caiu, puta. É pra voltar? Meu Deus, ele tá atirando em mim agora. Mata. Morreu. Boa. Roubei, moeda. Ali a cenoura, olha, pega. Olha, tem um vaso aqui, ó. Cenoura. Olha, tem moeda. Ah, esse vasinho dá pra quebrar. Sim. Ué, então a cenoura dropou do vasinho.
Será? Quebrou, daí caiu. Exato. Opa, tem... Deixa eu ver se eu ganhei mais alguma coisa. Ó, tem um negocinho pra você aqui, ó. Ó. Ah, muito bom. Finalmente, um ombrinho. Ah, um ombrinho. Finalmente, uma coisa. Opa, pra mim. Tem uma galerinha ali embaixo, hein. Então vamos lá. Vai de cada... Opa, chama aquele de baixo ali primeiro. Calma, calma, deixa ele se distanciar. Meu Deus, aqui. Tem uma calma, galera calma, muito calma. Grande aí. Deixa ele se distanciar. Deixa do sai grupo. Daí, senão vai dar ruim. Eu deixo me distanciar. Sai. Vai pra lá, vai pra lá. Isso, chama agora... um só, chama um só. Não, ainda não, calma. Será que vai vir um só? Acho que vai. Lá. Beleza, agora eu vou chamar. Não, ainda tá ali. Meu Deus, vou comer um abacaxi enquanto isso. Come, come. Nossa, é muita gente ali, vai dar ruim. Será que eu tenho como fazer um abacaxi? Meu Deus, quase que eu chamei. Ainda bem que eu não acerto ninguém. Nossa, deixa... agora voltou dois ali, ó. É, ele perdeu tudo, gente. Olha que triste. Vida. Eu preciso de uma fogueira pra fazer essa sopa. Tá, mas abacaxi eu consigo fazer, então eu vou abacaxi fazer uns consegue. Abacaxi. Ah, deixa eu ver se eu consigo fazer sopa aí. Não, só na fogueira. Ah, sacanagem. Triste vida, hein. Vamos lá, então. Deixa eu comer um abacaxizinho sentado aqui. Ah, deu. Vou chamar. Meu Deus do céu. Chamei. Chamou um só. Chamei só um. Pra cá, cantinho aqui, ó. Aí, magia. Aí. O que tá rolando ali, meu Deus? Ai, meu Deus, o que pegou magia aqui? Nossa, veio dois. Nossa senhora. Tô tomando poção. Derrubei um. Matei um. Ai, meu Deus do céu. Morreu, vai. Ah, tomou poção, desgraçado. Magia especial. Mata gato. Boa. Nossa, tem um negócio ali. O que que é? É pra você. Nem sei se é pra mim. Pegou tudo. Acho que é. Eu peguei um script, uma receita de como fazer... Ah, é pra mago isso aqui, ó. Pra mago? É. Mas pega pra vender. Ah, não, mas eu sou mago, né? Esqueci agora. Cadê? É... Vou chamar a treta. Meu Deus do céu, chama aí. Chama aí, tá vindo a treta. Meu Deus, eu tô com a vida mais ou menos. Nossa senhora, já foi morreu. Foi boa, a bumerangada aqui foi boa. Nossa, vai, desgraçado, morre. Faleceu. Morreu, faleceu. Gente. Nossa, a gente tá bolado agora, hein? Tamo. Meu, a gente vai por um, né? Porque. Isso, próximo. Não, tá vindo. Recua. Recuar. Cadê ele que eu não tô vendo? Não sei. Ali. Vem. Nossa, você atordou. Eu mato ele. Morreu. Tá, só tem mais dois lá, isso? Vem, não, cara, vem pro cantinho que ele vem. Ele não tá te vendo aí. Tá, foda-se. Ele tá te vendo, por isso que ele tá vindo. Tá. Ó. Tá vindo, vai. Ah, trouxa. Derruba ele. Ah, bebe poção. Matei. Boa, enquanto matei. Eu bebi a poção. Vai catando tudo aí. Fechou? Mais um andar. Fechou. Vai, chama do outro lado lá. Tem os carinhas. Tem uma galerinha lá. Errei tudo. Só vi o boneco voltando ali sem nada. Meu Deus do céu. Estratégia do covarde. Ah, mas a gente não é tão bolado assim. A gente tem que fazer isso. Ah, tá vindo. Ah! Ai, como é que tá a tua vida aí? Ah, eu vou morrer. Eu tomei poção. Poção que deu ruim. Poção. Nossa! Ai, morri. Ele soltou um supremaço ali. Pois é, não esperava por essa. Como é que tá aí? Tá. Tô segurando. Mas não muito bem. Tá, tô indo. Tem um bicho atrás de mim ainda. Eu mereço. Ai, defendeu tudo, desgraçado. Aí, foge. Sai, bicho. Ele tá carregando o especial, ele vai me matar. Ai, que caramba, deu respawn nos bichos tudo. Meu Deus do céu. Ai, eu não sei onde é que eu tô. Ah, eu tô muito morto. Tô indo. Nossa, eu tô muito morto. Sério? Nossa, eu tô assim. Muito morto. E morreu. Tá morto, mas tá aí ainda. Agora eu morri. E os bichos deram respawn tudo, Pams. Nossa. Meu Deus, sério. Ai, ai. Tudo? Tudo. Todo o castelo. Ai, meu Deus. Meu Deus, hein? Então, Pams... Então. Esse foi o vídeo de hoje, a gente não conseguiu conquistar o castelo, olha não só deu. Que fracasso. Poxa, tá difícil. É, os bichos respawnaram tudo aqui dentro, então a gente vai upar um pouco mais antes de,
de como seguir. E quem sabe ler um pouco o comentário de vocês, né? Pode ser que vocês estejam falando alguma estratégia milenar aí pra como que a gente entra pois nesse castelo. Tipo assim que eu tô fazendo, ó, estou escalando. Mas não consegue quebrar, e agora? É, verdade. Então, por favor, comentem o que vocês acham que a gente deve fazer. E é isso, né? É isso. Vamos upar um pouco mais antes de conquistar esse castelo. Mas esse precisa. Castelo será meu! Será? Será meu! A gente tem um gato para nos ajudar agora. E um coelho. Isso, um gato e um coelho. Imortais. Só que não. Então é isso. Muito obrigado a todos aqueles que assistiram. Um forte abraço. E até mais. Até mais.